Eu acho que se quisesse mesmo anular, se a diretoria entendesse mesmo que era válido, já teria que ter feito barulho na segunda, sabe? Esse negócio de esperar, vou esperar o VAR. Não, claramente aconteceu algo estranho e, tipo assim, cara, chora antes. Então é assim, ou vai na segunda, faz barulho, chama um advogado, chama um ex-juiz, entende como que é a regra do jogo, entende com o advogado que tem direito e faz o barulho devido, mas faz barulho. Porque na hora de colocar nota, engrandecendo o trabalho, eu ponho uma notona. Na hora de colocar a nota falando do gol, é 4 linhas. Então, tipo assim, pô, faz barulho, fala, chama uma coletiva, chora, faz um carnaval, se indispõe com a galera. Não é porque eu tenho não é porque eu protejo Senna, vamos supor, não é porque eu protejo o meu filho que eu não gosto de você, sabe? Nossos dois filhos brigam. O meu filho briga com o teu. Eu vou proteger meu filho, eu vou dar a dura no meu filho, mas vou falar com você. Não é por isso que a gente vai ser inimigo, sabe? Não, a gente vai continuar tendo a resenha, tomando uma. Então, tipo assim, não tem por que ter medo de se indispor politicamente. Eu tô protegendo o meu clube, eu tô ali para isso. Então, tipo assim, eu tenho que brigar. Ou vai de vez com os dois pés no peito, ou vira e fala assim, galera, eu não vou fazer nada, porque não vai dar nada. Eles não vão anular o jogo. Seja claro, sabe? Assume a responsabilidade. Agora, cara, esperar sair o VAR 5 dias depois para emitir uma notinha e falar que vai procurar os dias. Para! Isso daí para mim, com todo respeito, é cortina de fumaça. Estão fazendo cortina de fumaça para o torcedor falar: eles tentaram um tempo depois que não vai dar. Se tivesse feito na segunda-feira já, chorado, feito o escambau, o VAR só ia tipo potencializar a briga, sabe? Eu acho que tipo assim, ou entra com os dois pés no peito, ou seja claro o suficiente para falar, rapaziada, eu acho que essa briga não vale a pena. Não vão voltar o jogo, não vão, mas pelo menos escolhe um lado. Ou vamos para a briga ou não vamos, e já fica claro. Agora, espera a súmula, espera o VAR, manda 4 linhas falando. Desculpa, eu acho que tem coisas que, para mim, assim, dá azia, sabe? Não dá. Na hora de, tipo, vangloriar o trabalho, que a galera tá lá para isso, é para trampar direito. Não tá lá. Tudo bem que eles não estão lá para brigar também, mas pelo menos defender o nosso lado, sabe? Então, tipo assim, na hora de vangloriar o trabalho, 1000 posts, provas, o trabalho feito, concluído. Na hora de brigar mesmo para briga, de incomodar os caras lá, não vai? Eu acho isso daí, tipo, inadmissível. E a sensação, cara, é muito o que o Rafael fala aqui, né? O fato de demorarem para divulgar o áudio já dá a entender que tinha algo errado, porque pra gente fica a impressão, pô, estão editando o áudio, estão tentando cortar trechos comprometedores, porque não é possível, cara. Demoraram 5 dias. Aí o Paulo Nobre até fala, o áudio só foi disponibilizado sexta-noite, mas o São Paulo poderia ter protocolado o pedido antes e anexava depois o áudio depois, sabe? Que aí respeitava o prazo. Aí fica essa Cena, impressão. mesmo se o VAR não sai, Sim, claramente aconteceu alguma coisa ali que uma hora, talvez o ter protocolado alguma coisa na segunda adiantaria o negócio do VAR, sabe? é. Ou eles nem soltariam, mas, cara, acontece algo, é nítido. Não foi tipo uma bola que bate na mão num ponto cego, não, ele coloca a mão na bola. E na hora do VAR, na hora do jogo, já dava para ver eles dando ênfase no Thiago. Eu tava com os moleques, eles estavam falando: não, ele tá vendo se a bola parou ou não, e o Thiago colocando a mão na bola. Cara, se a gente não começar a brigar pelos nossos, nós vamos brigar por quê? Exato. E tem que fazer o barulho, é o que eu falei no Semana ontem, no Semana Tricolor. Nem que seja para esse árbitro nunca mais apitar um jogo do São Paulo da Série A, tem que ser feito um barulho. Pode até não anular o jogo, mas esse cara não pode apitar mais. Porque além dele ser desqualificado, foi arrogante, prepotente. O pessoal do VAR tava falando pra ele, teve toque de mão, falou umas 3 vezes. Ô, E o Zena, cara tretou, mano. não, ô, Zena, eu brinquei ontem na minha live que eu chamei ele de VVDL. Eu não sei o nome dele.
Mas o cara, o VVDL, vem cá, VVDL, tem mão, VVDL, que você me fala como foi a jogada? Ele fala claramente. E ainda ele fala, eu dei a vantagem. Ele olha o vídeo, aí ele muda, eu ia dar a vantagem. Opa, pera. Se o fato dele ver o vídeo e mudar a versão dele, cara, aí eu acho que supostamente deve ter alguma intenção por trás, porque ele vem falando com o VAR, eu dei a vantagem, eu dei a vantagem. Ele vê o vídeo, ele fala, não, porque eu ia dar a vantagem. Ele muda. Ou esse maluco pensa muito rápido, ou, cara, tá estranho. Tá no mínimo estranho esse negócio, sabe? E, cara, eu sei lá, às vezes dá ficar falando muito aqui é meio ruim, mas o áudio só ia potencializar a nossa briga da segunda-feira, sabe? Exatamente, cara. É bizarro, bizarro. Bom, você ficou aí com mais um corte aqui do Arquibancada Tricolor, então se você gostou, clica aqui na descrição, tem um link para a versão completa. Aí você deixa seu comentário, seu like e se inscreve no canal.